Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan, hein, galera. Saiu mais um desafio hoje de Fortnite Festival Invernal e é o seguinte, olha, vamos ver aqui. Tem uns aqui que eu não cumpri, que são bem toscos. E é o seguinte, vasculhe caixas de gelo. Precisamos vasculhar duas caixas de gelo. Vamos jogar na equipe tumulto. Eu vou mostrar para vocês aqui todas as localizações das caixas de gelo, para ficar mais fácil, tá? E é o seguinte, se você quiser ver um mapa com todas as localizações das caixas de gelo, lá no vídeo eu vou dizer como que você vai seguir, beleza? Assim que o ônibus decolar, eu volto. Muito bem, galera, muito bem. Eu vou mostrar pra vocês aqui agora onde tem a caixa de gelo. Vamos lá, é aqui, olha só. Aqui tem uma caixa de gelo. Pera aí, deixa eu ver onde que é aqui. Aqui, ó. Aqui tem uma caixa de gelo, se não me engano. Aqui. E é o seguinte, vou explicar pra vocês. A gente tem que chegar aqui e vasculhar, porque se alguém já vasculhou antes de você, ferrou. Olha a caixa de gelo ali, ó. Tá aqui a caixa de gelo, ó. Você vem aqui, é bem simples, ó. Caixa de gelo, tá vendo? Ó, vou botar aqui desse lado de cá. Aí a caixa de gelo vem aqui e vasculhou. Ó que beleza, show de bola. Então é o seguinte, se você quer saber a localização de todas as caixas de gelo, eu vou deixar um mapa no meu Twitter, beleza? Vai aparecer aqui embaixo o endereço do meu Twitter. Vou deixar um mapinha lá no meu Twitter para você saber todas as localizações, porque afinal de contas são duas caixas de gelo para você completar o desafio, beleza? Se esse vídeo te ajudou, se você gostou, compartilha com os amigos. Não esquece de me seguir no Twitter, Facebook. Se inscreva aqui no canal para a gente chegar. A meta aqui é chegar a 5 mil inscritos antes do ano 2050. 5 mil inscritos. Vamos lá, galera. Ajuda aí dando. Colaborando, compartilhando, mandando nos grupos de WhatsApp e tamo junto, beleza? Agradeço muito sua audiência, um abraço, até o próximo vídeo, valeu, eu fui!